Salve, mitos de beleza, sejam bem-vindos ao canal. Eu estou trazendo mais um vídeo de reação para vocês, beleza? Adoro! Upi, Udi está sais com todo mundo, parte 3, mais 14, hein? Olha lá, ai, hein? Lá do canal do Cabeça de Teia, bora ver esse vídeo naquele mesmo esquema de sempre para vocês verem minhas reações e bora dar uma olhada nessa continuação bizarra de Pups do Udi, né? Como ele está muito sais com todo mundo, como assim, bicho? Eu sei que tem a parte 4, talvez eu solte hoje, talvez eu solte amanhã, provavelmente vai ser amanhã que estará no canal, então bora acompanhar comigo aqui essa saga, beleza? Com certeza. Então, antes de tudo, deixe seu like, se inscreva no canal, ativa as notificações pra me ajudar. E se você for novo ou nova no canal, sejam bem-vindos. Que demais! Reiters, a poderosa Black Shark está aqui, ó. Pra vocês beijarem à vontade, continuem sentadinhos me dando visualizações. Vocês já sabem o esquema do canal. Vai nadar com o tubarão. Vem brincar comigo, vem. Sem relação, sem demora, bora para o que interessa direto para o react, é claro, depois da vinheta. Valeu, galera. Alexandre Nária. O programa a seguir não é recomendado para quem tem. Quem tem? Então não é pra mim também, pô. Eu tenho um. Oxa. Tá, ele voltou. Ah. Usta Sass. Três. Ih, rapaz. What the fuck? Eita! Oxi. Ah. Agora vou te fuder. Eu apito, xerife, porque eu já cansei. Holy shit. Como assim, mané? Oxi. O senhor deixou cair. Corre! Só que antes eu vou botar pra fuder. Eita! Puta que pariu! Os órgãos! Tá fudido! Desculpe sair assim, mas nossa carona chegou! Ó! Que caraca! Ih, rapaz! O Beranha lá muito bravo, velho. Caraca, muito bom, hein? Bom, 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 bom. Porra! Bom, bom. Eita, Xuxa, bicho. Ao infinito! Ao infinito! Mamãos ao alto! Mamãos ao alto! Eu vou te matar, seu baiano, filho da p! Não vai me pegar, xerife! Eu trouxe meu corpo de ataque com um campo de força fodido! É, realmente! Porcaria de segunda mão! É, e eu trouxe meu dinossauro que come corpo com campo de força! Fudeu! Ai, caraca! Mano! Vai se fuder, ô filha da puta! De quem é esse p na minha força? É meu, passa pra cá! Toma! Buzz, atrapalha se eu me espremer aí com você? Sim. Esse é arrombadinho! Sargento, conseguiu pegar? Missão cumprida! Filhos da puta, preguiçosos! Como a gente ensaiou, pessoal? Alô? Seu Armando? O senhor conhece Belfor Roxo quando chove, seu Armando? Aí o senhor vai... Ah, tá, já vi. E fala pra todo mundo ouvir que eu sou um funcionário preguiçoso que não deve pegar chuvinha. Chuvinha é o caralho. Não. Por que você tem game? Deixa eu fuder, caralho. Nossa, bicho. Poxa, ninguém vai ser jogado fora, tá legal? Tá, a gente perdeu alguns amigos pela estrada. O Easy e o Tela e... Mamãe. É, também foi.
né? Ok. Em primeiro lugar, já estava claro que a Operação Gay podia fracassar. Mas a gente sabe que o importante não é ele brincar com a gente. O que importa... É ser o brinquedo do Andy. Ah, cala a boca! Sua bunda! Para aí! Sua bunda! Chora, Barbie. Vai ficar tudo ai, bem. Ai, cara. Bom, eu não acredito que eu sinto que ela me joga. Bem-vindo a um clube. Oh? Tá bem, pessoal. Escuta. Oxi. Se a gente quiser voltar pro Andy, não pode vacilar. A gente se esconde debaixo dos bancos até chegar em casa. Vê se entra nessa cabeça oca. O Andy que se foda. Ele tá... vocês no sols. Na sarjeta foi onde a gente foi. No sols. Tá bom. E agora a gente faz o quê? A gente volta pro Andy. Alguém tá vendo a saída? Saída é uma porra. Vamos brincar com eles. Cuidado. Esses brinquedos podem estar com... Pessoa. Gente. Eu quero ver. Oxi. Eita, nós... Ih, vou comer tudo. Oi, como vão vocês? Bem-vindos a Sunny Sass, amigos. Meu Sunny nome Sass. É Lolo, senhor Tessuno, mas podem me chamar só de Loli. É o quê? Mas podem me chamar só de Loli. Tu é gay, caralho? Ah, olha só. Pelo jeito de vocês foi bem foda. Foi um dia terrível. Foda-se. Agora estão todos seguros. Somos todos rejeitados aqui. Fomos abusados, donados, gificados ou simplesmente fodidos. Mas quando as crianças crescem, não é um problema? Não, deixa eu te contar. Quando as crianças crescem... Elas crescem. Quando elas crescem, são substituídas por... Cocaína. Mano! Milali! Eu vou pra Milali. Casa agora. Se quiser me acompanhar, é só me seguir. Ai, cara. Vem, o Andy vai se fuder. Mas... Ai. Nossa missão com Andy foi cumprida, Woody. O quê? Nossa missão com Andy foi cumprida, Woody. Que? Nossa missão com Andy foi cumprida. Porra! Ai, carai. Oxi. De novo, filha da puta! Tem uma coisa na minha bota! Dá uma sugada aqui na minha rua, né? Ei, oi, com licença. Podem me dizer onde eu tô? O cara só fez uma pergunta. Oi, eu sou a Trixie. Mas que porra! Escuta, ei, eu não sei onde eu tô, pessoal. Toma no cu, rapaz. Ai, caramba. Usa mais, seus covardes! Eita. Eu exijo falar com o Lotso! Cala a boca, Buck Rogers. Você não fala com o Lotso. Você entrou pro clube dos bacanas, filho. De agora em diante, você vai ter tudo o que quiser. Excelente. Então dá um pra mim. Opa, opa, muita calma nessa hora. Aquelas crianças precisam de brinquedos pra brincar. Põe de volta na cadeira de castigo. Você tá aí, meu. Você tá aí, mano. Opa, agora sim. Remova os parafusos para acessar o compartimento das pilhas. O que vão fazer? Parem! Se soltem! Para fazer com que seu Buzz Lightyear retorne para as configurações originais de fábrica... Não! Deslize o botão da posição play... Ô, caralho! Parem! Não! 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 Desmunha a cor. Que barulho foi esse? Tá me batendo um sentimento de cu... Cara, isso não perde a graça, bicho. Alô? E te falo mais, seu Armando! Pode contratar outro funcionário, porque nem no sol e na chuva eu vou encher farinha pro senhor! Português, filho da puta! Vai tomar no cu! Esse Armando aqui, primeiro vai ter que pegar meu pau. É isso aí. Não parece tão mal. E não é. O problema mesmo é o cu. O cu é o olho que tudo vê. Caracas. Você quer sair disso? Tira o cu da jogada. Oh, Woody, a gente errou quando deixou o Andy. Eu errei. A Jessie tá certa, Woody. Ah. Ela é roubada. Ah, tá. Achei, ó. Deve ter um buraquinho embaixo da bunda. Já vi. Pra você dar seu Buzz Lightyear, estira um clipe. Usa seu dedo. Eita, caraca. De haver estrellado e se me ha borrado la memoria. ¿Han visto mi nave espacial? Mano, tu é gay. Estão me ouvindo? Tá todo mundo vendo? Estamos mordidos. Senhorita, onde está? Eles não vão conseguir. E ó. Cuidado. Ih, rapaz. Ih, que merda. Porra. Caraca, olha o Sonic volatão, mano.
Aí na moral, essa parte foi muito maneira, né? Da animação, cara. Muito bonito. Olha. Hora do show, porra! Ô, mano, ele tá... É, gente. Hã? Hora do show, porra! Que é isso? Uma ele botou a mão na rola do Toby, mano. Ô, Bambam, ô, carai. É gentil, inteligente. Mas o que faz o Wood especial é que ele pega no meu... Acha que pode cuidar dele pra mim? Então tá. Ok. Ok? Ok, o final desse filme é muito triste, é, realmente. Ah, então vou fazer um final qualquer e passar o crédito e a cena pós-crédito, tá bom. Vai lá. Dá uma sugada aqui na minha rua, dá. Ah, cara, não dá, mano. Não dá pra zoar, não, mano, cara. Essa parte é muito linda, cara. Na moral. Ah, mano, na moral. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Oxi. Ué. Ah, tá, entendi. Tem botando as pessoas que reagem. Ah, é? E eu. Reagindo. Acho que ele tem um novo canal, né? Ele tem... Eu acho que ele perdeu o primeiro canal, nem sabia, cara. Profissionais são os melhores. Que esse moleque, mano? Esse daí é o Guilherme Onça. O cara que tava com a boca cheia de água, esse mesmo? Não pode tocar em mim, xerife. Ah, o pessoal do Janela de Rua. Eu nem vejo o vídeo deles, cara. Na boa. Come... O meu não vai estar aí, não, pô. Eu vi depois. O vídeo aí já tem um tempinho já. Pô, lá eu sou Nude. Ah, tá. Nude. Nossa, nada a ver. Não. Eric Costa 2.0. Saiba que eu não vou deixar ninguém tirar o que o Infinity War. Pesada. Assim eu corri agora. Rafa e Gui TV. Não conheço eles também. Ai, dá alguma? Alguém me ajuda, por favor. Última vez que eu te julgo. Eu não posso me considerar. Lucas Tox. Assim, ah, tá. Ele já tá agradecendo o pessoal. Oxi. Atenção. Atenção, pessoal. Segure-se. Bom. Obrigado por assistir. Eu gosto tanto que quanto que gostei. Beleza. Oi. Eu sou o Capitão América. Eu vim falar de uma das características mais valiosas que um soldado podem ter. Paciência. Ô, caraca! Às vezes, paciência é a chave da vitória. Às vezes, a vantagem é pouca e parece não valer a pena. Você se pergunta, por que esperou tanto por um... Pupi? Tão decepcionante. Ainda tem quantos? Filho da mãe, desgraçado, miserável! Cabeça de teia pra vocês, tá aí, trazendo mais um scoop pra vocês, destruindo a nossa infância como sempre, mas esse final ele meio que não soube o que fazer, eu meio que percebi isso, porque realmente o final é muito bonito, na moral, convenhamos, né? Convenhamos. É verdade. Bom, como eu falei, repito, o link dele estará na descrição, bora dar uma moral pro cara aí, tá bom? E não se preocupe que eu estarei trazendo a próxima parte, que é a parte 4, mas só que não hoje, só amanhã, tá? Essa semana e na outra eu estarei trazendo mais pups pra vocês, tá bom? Não que seja necessariamente só pups, tá? Eu falei que vai ser só pups, mas pode ser que eu consiga trazer outra coisa diferente pra não ficar só isso, mas vai ser mais pup, então é o certo que tenha só pup. Eu tô falando pup toda hora, né? Que pup, mano. É isso, vou ficando por aqui, só aguardem mais vídeos. Muito obrigado por ter me acompanhado até aí. Se você não deixou o like ainda, por favor, deixe seu like pra poder me ajudar, tá bom? Se inscreve no canal se ainda não se inscreveu e ativa as notificações. Muito obrigado por ter ficado comigo até aí. Até a próxima e valeu!